A região de Hackney, no nordeste de Londres, já foi conhecida pela violência, mas a área tem sido revitalizada nos últimos tempos. É bem perto daqui que serão realizadas muitas das provas da Olimpíada do ano que vem. Por isso, a comunidade local não estava preparada para o vandalismo ocorrido na noite de segunda-feira. Em geral, eu acho ótimo por aqui. Isso realmente acho que tomou a gente com bastante surpresa. Na manhã seguinte aos ataques, muitas lojas permaneceram fechadas por aqui. Algumas chegaram a informar os clientes que o motivo é a incerteza sobre uma nova onda de atos de vandalismo. As marcas do que aconteceu na noite anterior ainda são evidentes por aqui. Esse comerciante turco decidiu abrir a loja, mas está com medo. We never know. We just waiting, you know. Everyone's scared here. Além dos carros incendiados, o maior prejuízo por aqui foi do dono deste comércio. Ainda em choque, ele disse que perdeu tudo e que não sabe como vai sustentar a família a partir de agora. Em outras áreas da cidade, os comerciantes viveram situações muito parecidas. Esse bairro no sul de Londres amanheceu com reforço policial. A violência que explodiu no norte já chegou até essa região. Nessa avenida, várias lojas foram invadidas e saqueadas. Essa daqui foi atacada no começo da noite e a polícia nos avisou agora que não restou nada de valor lá dentro. Nossa equipe testemunhou ontem à noite alguns comerciantes sendo alertados e fechando as portas mais cedo, o que lembra um toque de recolher. Nós estávamos hospedados num apartamento do outro lado da rua e conseguimos gravar um pouco da ação dos delinquentes pela sacada do prédio, mas tivemos que interromper a gravação por falta de segurança.